Como esperado, você deu um jeito de entrar. Bom trabalho. Muito da tecnologia da estação surge aqui. Materiais de laboratório, peças especiais, protótipos. Deve dar para consertar o seu terminal Looking Glass na oficina do Dr. Calvino. De acesso. Você pode encontrá-lo ou o que sobrou dele com o rol de segurança. Processadores volitivos paralelos, desincronizados. Eu entendo. Encontrado. Realizando. Sistema de propulsão ARTAX exigido para EVA. Contate a engenharia nos laboratórios de hardware. Problema encontrado. Você está com o problema.